Estou detectando atividade decaída. É mais do que o normal. Algo se está agitando. Vou ficar de olho. Os decaídos estão invadindo a boca do inferno. Se eu traduzir essas comunicações decaídas corretamente, um dos seus barões está aqui. Eles não saem dos seus esquifes tão cedo. Parece uma oportunidade. Uma guardiã caída. Pegamos eles. É um barão a menos para nos preocupar. Vamos encontrar esse templo. Esses túneis seguem por vários quilômetros. Nunca exploraremos todos. Não quero nem saber o que eles têm lá embaixo.
Esses decaídos são tão doidos quanto nós. Guardiã caída. Temos uma guardiã caída. Tem um templo lá. Acho um jeito de passar. Thank you.
Preciso ir para debaixo do templo para procurar um ponto fraco. Está preso à treva bem além dos limites do sistema. Se eu pudesse encontrar um jeito de romper o elo... Vamos torcer para não sermos sugados em algum vórtice transdimensional. Está enfraquecido. Precisa destruí-lo. Cortamos a conexão deles. O templo estava em comunhão com algo lá fora. O seu deus ou rei. Bom, não está mais. Seja lá o que for, ainda está lá, chegando cada vez mais perto. Psst.